novamente, tamo junto misturado. Primeiramente quero mandar um salve aí pra meu grupo Choquito Paredão, GT Soul de Paredinha RT e todos os grupos aí, ó. Tamo junto misturado, todos os grupos de WhatsApp aí, ó. Pedindo pra você assim, tá entrando no meu grupo Choquito Paredão. Vai aparecer aí o link aí na descrição do vídeo. Tamo junto. Tava de viagem, mas já cheguei. Não cheguei com novidade não, mas em breve. Peço a vocês que se inscrevam no meu canal, deixe seu like, peça sua música e tamo junto. Quero estar sem dizendo aí pra quem pediu pra me fazer o negócio da fonte ali. Vai ensinar como instalar a fonte no módulo, vai sair em breve, talvez à noite. Tamo junto e misturado. Vou tá se tocando aí uma música aí. E vamos que vamos. Vem intro nova aí, viu? Tamo junto. Salve, galera! Ô, dona Raba! Ô, dona Raba! Eita, brava, hein? Não vai bater não, filho. Canta sozinho, não quer gravar com você. Certeza? Agora pronto. Se eu quero ver Raba balançar desse jeito aí, mano. Depois fala que a culpa é nossa, que fica tudo balançando. Elas mesmo. É a Joaquina, a Janaína. A da cocinha, tá ligado? Da cocinha. A Xaninho. Terceiro, tô te observando, hein? Terceiro, tô te observando, hein? A minha TikTok ela fica como? Tô Psyu, tô só te observando. Ei, Psyu, tô só te observando. Olha a raba dela tá como? Balançando a raba dela tá como? Balançando a raba dela tá como? Balançando a raba dela tá como? Tudo balançando. Todos os movimentos das meninas é calculado na bunda nessa hora, ó. Dona Maria, sua filha tá bem. Dona Maria, sua filha tá bem. Rabale, vai. Rabale, vai. E aí, não, faz o que eu digo, faz o que eu faço. Sabe o quê? Mas é pica, e o resto? O resto é buraco, ladrão. Obrigado, galera. Tamo junto e misturado. Deixe seu like e vamos que vamos. Olha aí, ó. Paradinha do like. Tamo junto. Like